modelo Rebeca Moreira. Olá. Seja bem-vinda, Rebeca. Uau, Rebeca tá meio western. Isso, bem western. Tá usando uma blusa muito colorida, com cores da moda, usando uma, aí eu vou chamar de mini saia, uma mini saia marrom, combinando com toda a blusa, e parece que também está de botinha, que deu um charme especial às roupas que você está usando. Você está super na moda. Parabéns. Uma salva de palmas para a Rebeca. Eu gostaria agora que as quatro, uma, duas, três, são quatro, né? Isso. Com a Vitória, quatro, né? Que as quatro ficassem juntas aqui, tá entendendo? Olha, uma do ladinho da outra no chão, para as pessoas de casa aplaudirem. E, Léo, palmas para o Instituto Mano Down e palmas para vocês, modelos Down. Eu nunca vi. Tá lindo. É a primeira vez que eu vejo.